Olá, interrompemos a programação para ir ao vivo a Manaus. A presidenta Dilma Rousseff está na cidade para anunciar investimentos em mobilidade urbana e para entregar moradias do programa Minha Casa Minha Vida. Acompanhe o evento que começa neste momento. Dando início a esta cerimônia, ouviremos o Hino Nacional Brasileiro. Ouviremos neste instante as palavras de boas-vindas do prefeito de Manaus, Arthur Virgílio Neto. Senhora presidenta Dilma Rousseff, senador Eduardo Braga, senadora Vanessa Graziottin, senador ministro Alfredo Nascimento, senhora Nejme Aziz, digna esposa do governador Omar Aziz, minha querida esposa Gorete, ministro Aguinaldo Ribeiro, e saúdo da mesma forma e com o mesmo afeto todos os membros da comitiva presidencial, querido amigo governador Omar Aziz. Presidenta, é com muita honra que Manaus a recebe de braços abertos. Esta é uma grande realização do seu governo, ultimada e concluída e realizada pela competência e pela dedicação do governador Omar Aziz. Claro que com a ajuda prestimosa da bancada federal de deputados e senadores do nosso estado. Manaus a recebe, seja pela questão institucional, seja pela forma republicana e cordata, cordial com que tem se havido com os nossos problemas. Manaus precisa da sua ajuda e a senhora se mostra disposta a ajudar esta cidade. Portanto, eu tenho a maior honra, o maior prazer, sendo mais do que nunca eu próprio, de dar as boas-vindas e lhe entregar simbolicamente a chave da cidade. Venha sempre, será sempre muito bem-vinda. Que Deus a proteja e que Deus proteja, sobretudo, este povo bravo, ordeiro, este povo que merece tudo aquilo que significa o direito da cidadania. Portanto, meu carinho para vocês, meu respeito para a senhora presidenta e governador Omar Aziz. Muito obrigado. Thank you.
Neste momento, procederemos à entrega simbólica de chaves das unidades habitacionais do residencial Viver Melhor. Convidamos para receber as chaves de sua unidade habitacional das mãos do presidente da Caixa Econômica Federal, o senhor Jesus e Paz da Silva. Você acompanha a cerimônia de entrega de moradias do programa Minha Casa Minha Vida em Manaus. São 5.384 unidades que estão sendo entregues. Essas moradias fazem parte do residencial Viver Melhor, é a segunda etapa deste residencial. E também nessa cerimônia, a presidenta Dilma Rousseff vai anunciar investimentos em mobilidade urbana para Manaus. Na sequência, para receber as chaves das mãos do prefeito de Manaus, convidamos a senhora Iracema Cardoso Barreto. Governo Federal entrega moradias da segunda etapa do residencial Viver Melhor. É um residencial que fica no bairro de Santa Etelvina, em Manaus. São 5.384 unidades. Batista Negrão, para receber as chaves de sua unidade habitacional das mãos do ministro das Cidades. Ministro Aguinaldo Ribeiro. As 5.384 unidades habitacionais que estão sendo entregues em Manaus estão divididas em apartamentos de 4 pavimentos, casas térreas e também casas adaptadas para pessoas com deficiência. Essas casas e apartamentos do residencial Viver Melhor possuem entre 35 e 40 metros quadrados, tem 2 quartos, sala, cozinha, banheiro e área de serviço. Todos os ambientes da unidade contam com piso de cerâmica. São beneficiadas com esta entrega aproximadamente 21.500 pessoas. São pessoas de famílias com renda mensal de até R$ 1.600. O programa Minha Casa Minha Vida foi lançado em março de 2009 pelo governo federal para permitir o acesso à casa própria para famílias de baixa renda. Além do objetivo social, o programa gerou emprego e renda nos últimos anos por meio do incremento da cadeia produtiva do setor da construção civil. Então, desde 2009, o programa Minha Casa Minha Vida já contratou mais de 3.240.000 moradias e deste total já entregou 1.500.000 unidades. Investimento de aproximadamente 200 bilhões de reais.
Nessa cerimônia, em Manaus, a presidenta Dilma Rousseff entrega 5.384 unidades habitacionais do programa Minha Casa Minha Vida e ela também vai fazer o anúncio de investimentos em mobilidade urbana. Unidade habitacional das mãos do governador do Amazonas, Omar Aziz, a senhora Franciane da Silva Souza. Esse conjunto habitacional que está sendo entregue pelo governo federal em Manaus, o residencial Viver Melhor, tem mais 8 lotes destinados às atividades de comércio e serviço. E também as famílias beneficiadas terão acesso a transporte público. A infraestrutura também é composta por rede de água, esgoto, estação de tratamento de esgoto, energia elétrica, iluminação pública, que já estão com as obras concluídas e também estão sendo finalizadas obras complementares de drenagem, melhorias na pavimentação e urbanização, quadras de esporte, centro comunitário e parques infantis. São cerca de 21.500 pessoas beneficiadas com a entrega desse residencial em Manaus. Para receber as chaves nas mãos da presidenta da República, Dilma Rousseff. As pessoas que vão morar neste residencial serão atendidas por equipamentos sociais existentes aí no entorno desse residencial, que fica no bairro Santa Etelvina, na região norte de Manaus. Está em construção uma unidade básica de saúde e um centro de educação em tempo integral, também perto do residencial. Ouviremos as palavras da senhora Maria do Carmo Brasil, representante dos moradores do residencial Viver Melhor. Bom dia, presidenta. Eu quero agradecer a Deus pela oportunidade que a senhora deu para moradia, minha casa, minha vida. Eu agradeço muito porque eu morei alugado há muito tempo e hoje eu posso agradecer a senhora de a senhora ter conquistado essa moradia para nós. Eu agradeço muito, presidenta. Agradeço a Deus pelas oportunidades que o senhor nos deu para nós. Porque eu conquistei, fui contemplado na casa e agora eu vou morar na minha própria casa. Agradeço minha casa e minha Dilma. Depois das palavras da Maria do Carmo Brasil, ouviremos a palavra do ministro das Cidades, Agnaldo Ribeiro. Excelentíssima senhora presidenta da República do Brasil, Dilma Rousseff. Excelentíssimo governador do Amazonas, Omar Aziz. Cumprimentar também a sua primeira-dama. Cumprimentar o vice-governador José Melo. Cumprimentar o prefeito da cidade de Manaus, Arthur Vigílio, e também a sua senhora. Cumprimentar meu colega
ministro Thomas Traumann, e dando as boas-vindas do desafio. Isso aqui vai ser uma tônica aqui muito presente, e graças a Deus por isso. Cumprimentar os senhores senadores, nosso líder, senador Eduardo Braga, cumprimentar o senador Alfredo Nascimento, a senadora Vanessa Graziottin, cumprimentar a Maria do Carmo, representante dos moradores, que nos falou agora, nosso presidente da Caixa Econômica, Jorge Hereda, grande parceiro do Minha Casa Minha Vida, cumprimentar os deputados federais Henrique Oliveira, Sabino Castelo Branco, Silas Câmara, de maneira muito especial cumprimentar a nossa deputada Rebeca Garcia, minha companheira de partido, cumprimentar também o deputado Paulo Denei Avelino, cumprimentar o presidente da Assembleia, Josué Neto, deputado Josué Neto, colegas de ministério, secretário Inês Magalhães, Júlio Eduardo, cumprimentar, enfim, toda a equipe do governo federal, a equipe do governo estadual, do governo municipal, cumprimentar o Ricardo Gontijo, diretor-presidente da Direcional, que fez essa obra, cumprimentar... Vou economizar aqui, porque senão... Cumprimentar os nossos amigos, parceiros da moradia, da luta pela moradia e membros do Conselho das Cidades, cumprimentar todos vocês aqui presentes, a Cristiane, coordenadora nacional da União pela Moradia, cumprimentar o presidente da CNI, Robson Andrade, aqui presente também, dizer de forma muito rápida, presidenta, eu tive, governador Omar, a oportunidade de participar da primeira etapa da entrega do Viver Melhor. E já naquele momento foi um instante muito emocionante, como de fato é emocionante a entrega do Minha Casa Minha Vida. E hoje, mais do que nunca, num momento como esse, onde a presença feminina aqui é tão maciça, e aqui a minha saudação às mulheres, porque como diz um ditado chinês, que diz o seguinte, com 1.000 homens você pode formar um exército, mas com uma mulher se faz uma família, se faz um lar. E isso está aqui muito representado nesse instante, presidenta, em que nós, de forma concreta, estamos confirmando o maior programa de habitação popular da história do Brasil, que é o Minha Casa Minha Vida. Hoje são mais 5.390 casas entregues. São quase 9 mil famílias ao todo, né, com as 3 mil casas que foram entregues anteriormente. É praticamente uma cidade que está se entregando agora. Estamos aqui formando, consolidando lares, famílias. E esse é um instante também que a visão do seu governo, presidenta, não cuida só do Minha Casa Minha Vida, mas também cuida da habitabilidade, também cuida de se ter aqui creche, de se ter aqui hospital, de se ter aqui escola, de se ter aqui as condições para que o povo possa realmente morar com conforto, morar com dignidade. E aí também hoje a nossa presidenta, além da boa notícia da entrega dessas casas, também traz a boa notícia do anúncio de investimentos em mobilidade urbana, porque o povo também precisa ter o seu transporte para chegar no seu trabalho, para chegar... para ter o seu dia a dia também se transportando com segurança, com tranquilidade. E aqui hoje a presidenta anuncia praticamente 420 milhões de reais que vão contemplar
dois corredores de ônibus na parceria tão firme, tão forte, estabelecida com o governo do Estado, nessa parceria da presidenta Dilma com o governador Omar Aziz. E nós temos dois corredores, o corredor de ônibus leste-oeste, que vai da Avenida das Flores até Campo das Flores e depois da Rua Jasmim até a Avenida do Turismo, que é uma obra de praticamente 200 milhões de reais, são 11, quase 12 quilômetros de extensão, e o corredor de ônibus da colônia Antônio Aleixo, a Bola do São José, que também representa 100 milhões de reais, que totalizam mais 8,5 quilômetros. E também expressada nessa relação republicana que o governo da presidenta Dilma tem, também na parceria com a prefeitura, com o prefeito Arthur Virgílio, num outro instrumento importante, que é exatamente a parceria de uma obra que totaliza 125 milhões de reais, que são corredores exclusivos de ônibus para dar conforto para as pessoas. É o corredor na Avenida Constantino Neri, na Torquato Tapajós, na Max Teixeira e na Noel Nútels, que são 18,5 quilômetros, na Avenida Coronel Teixeira, mais 8,7 quilômetros, no corredor exclusivo da Avenida Brasil e Boulevard Álvaro Maia, mais 8,7 quilômetros, e o corredor exclusivo na Avenida Altaz Mirim e no binário da Avenida Paraíba e da Avenida Recife, totalizando mais 7 quilômetros, que totalizam exatamente 125 milhões de reais. Portanto, hoje, a nossa presidenta traz mais o anúncio de investimentos de 420 milhões de reais para que nós possamos reforçar transporte e transporte de qualidade para o povo de Manaus. E aí, presidenta, eu só posso finalizar dizendo que é sempre uma emoção muito grande participar desse instante. Como nós vimos aqui, no olhar de cada família que recebeu aqui a sua chave. Porque é um momento único, porque a felicidade verdadeira nós construímos da porta para dentro com a nossa família. Que Deus possa abençoar cada família aqui representada. Sejam muito felizes. Convidamos, nesse momento, o governador do estado do Amazonas, Omar Aziz, para fazer o seu pronunciamento. Bom dia a todas. Bom dia a todos. Bom dia a todos. Eu queria primeiro pedir para as pessoas que estão aqui na frente, que estão com as suas cartinhas, que tem o pessoal que vai pegar a cartinha, vai entregar ou para mim ou para a presidenta Dilma. Não se preocupa, que nós vamos receber todas. Fica tranquilas. Segundo, eu queria muito cumprimentar e esperar que vocês pudessem nos ouvir, porque é muito importante esse momento para o estado do Amazonas e para a cidade de Manaus. Eu queria cumprimentar e agradecer muito a presença da nossa querida amiga, companheira, que tem um carinho muito grande pelo Amazonas e pelo povo amazonense, a nossa querida presidenta Dilma Rousseff. Quero cumprimentar meu companheiro, vice-governador, professor José Melo, que aqui nos acompanha. Quero aqui cumprimentar o prefeito da cidade de Manaus, Arthur Virgílio Neto, estendendo o cumprimento à esposa dele, a Gorete, que aqui nos acompanha. Quero cumprimentar o senador e líder do governo da presidenta Dilma, senador Eduardo Braga, que nos acompanha. Quero cumprimentar
essa grande companheira nossa também, senadora Vanessa Graziottin, que aqui nos acompanha. Cumprimentar o nosso senador, que tem ajudado bastante o estado do Amazonas, senador Alfredo Nascimento. Quero aqui cumprimentar esse querido amigo, companheiro, ministro da cidade, Aguinaldo, que ontem fez aniversário aqui na cidade de Manaus e foi cumprimentado por nós, por todos nós. Muito obrigado pela sua presença. Quero aqui cumprimentar o Hereda, presidente da Caixa. Quero cumprimentar os deputados federais, Francisco Praciano, que nos honra com a sua presença, deputado Henrique Oliveira, deputado Paulderney Avelino, deputada Rebeca Garcia, os movimentos sociais, que são amigos nossos, que sempre nos acompanham. Quero aqui cumprimentar vários deputados estaduais que eu vi aqui. Eu vi o Zé Ricardo, vi o Sinésio, adjunto, o Souzinha, vi alguns vereadores, o Valdemir está aqui, Valdemir José, que está aqui, obrigado pela presença. A Rose estava aqui, parece. Outros companheiros, obrigado pela presença. Por último, quero cumprimentar essa minha companheira e amiga, minha amada esposa, Nesme Aziz. Quero agradecer, principalmente, o carinho e a solidariedade. E eu não posso andar muito com a Nesme. O problema da Nesme é que ela é muito ciumenta, ela tem ciúme de mim. O outro dia, eu andando no Alto Solimões, ela bateu em 20 mulheres por ciúme de mim. Eu não posso tirar uma foto com as mulheres que ela fica com raiva. É impressionante. Eu sofro demais. Vocês não imaginam quanto eu sofro com essa mulher. Mas deixa eu dizer uma coisa. Veja bem, é um negócio de festa. E eu até estava dizendo outro dia para os jornalistas estrangeiros. Eles perguntavam para mim sobre como era o povo amazonense. Eu falei, não tem povo com calor humano igual o povo amazonense tem. Não tem. Recebe a todos muito bem. E nós vamos dar um show nos Jogos da Copa do Mundo aqui, quando vamos receber o povo que virá para cá. Veja bem, nós vivemos num país democrático. E qualquer um de nós tem o direito de ouvir e falar aquilo que quiser. Só não temos o direito de depredar, quebrar ou espancar ou matar as pessoas, porque isso daí não é direito de ninguém. Por isso, eu tinha que fazer, no meu último ano de governo, e Deus me dá essa oportunidade, para agradecer uma pessoa que foi muito importante para que nós pudéssemos ser o governo mais bem avaliado desse país, que é o nosso governo. Eu quero agradecer muito a senhora presidenta Dilma Rousseff. A senhora foi de um compromisso ímpar com o povo amazonense. Nesse momento, nós temos mais de 400 obras sendo realizadas no estado do Amazonas. Muitas dessas obras só está sendo possível realizar porque nós temos uma pessoa na presidência da República que tem compromisso com o povo amazonense. E aí, não há nada mais que um homem que tem espírito público, compromisso com o povo, de que ter gratidão por aqueles que estendem a mão a um povo que precisa. Por isso, quando se discute, quando se coloca matérias e jornais se falando sobre a prorrogação da Zona Franca, nós temos a maior aliada que a Zona Franca pode ter, que é a presidenta da República do Brasil. Eu não me preocupo, porque sei e ouvi hoje de manhã da própria palavra dela, numa reunião em que estava eu, o Eduardo, o Arthur, a presidenta reafirmando o seu compromisso de prorrogar a Zona Franca. Sabemos
que a preservação das nossas florestas, o desenvolvimento do estado do Amazonas, manter empregos, desenvolver, dar qualidade de vida a esse povo, depende muito da Zona Franca de Manaus. Hoje é um exemplo todo especial. Eu não tenho conhecimento que em um mesmo local se fez 9 mil unidades do Minha Casa Minha Vida, como tivemos coragem de fazer aqui no estado do Amazonas. Esse projeto foi feito ainda no governo do Eduardo, mas quem assinou esse projeto ainda quando eu assumi, presidente, ainda com o ex-presidente Lula, e colocamos, e o estado investiu aqui mais de 200 milhões de reais com a parceria da presidenta que financiou todas essas casas. Por isso, nosso muito obrigado, e a gente pôde ver há pouco a alegria de umas pessoas que receberam a casa. Uma senhora viúva com 4 filhos que morava alugado, agora ela é dona da sua própria casa. Ela é dona da sua própria casa. E não tem segurança maior, principalmente para uma mulher, do que ter a sua casa própria, de que poder morar com tranquilidade. Tenho certeza que ela hoje é uma cidadã por completo, porque a partir do momento que você consegue educar seus filhos, que você consegue a casa própria, você se sente muito melhor consigo mesmo. Dito isso, quero concluir e agradecer novamente. Por isso eu confio, presidente. E a diferença entre o homem e a mulher é muito grande. A senhora não tem noção. Eu estava ouvindo outro dia um pastor falar da diferença do homem e da mulher. Ele disse que a mulher só tem uma caixinha na cabeça. O homem tem várias caixas na cabeça. A mulher tem uma, ela consegue cuidar dos filhos, cuidar da casa, dar comida para o marido, lavar, passar, tudo ao mesmo tempo. Já o homem não. O homem não tem como se comparar a uma mulher. Quando você vai falar com o homem e diz que quer falar 2 assuntos diferentes, o cara se embaralha todo, não consegue conversar contigo. Ele é diferente. Por isso, hoje ter na presidência da República uma mulher é saber que na cabeça dela, ela pode, ao mesmo tempo de ser mãe, avó, cuidar bem do povo brasileiro. Muito obrigado, presidenta Dilma. Muito obrigado, meu Deus, por essa oportunidade. Um abraço a todos vocês. Obrigado. Neste momento, a presidenta da República, o governador do Amazonas, o ministro das cidades, o prefeito de Manaus e o presidente da Caixa Econômica Federal descerram a placa alusiva à entrega de unidades habitacionais do residencial Viver Melhor. Senhoras e senhores, a palavra da presidenta da República, Dilma Rousseff.
queria dizer para vocês, primeiro, muito bom dia, muito bom dia. Venham, bom dia. Eu vou dirigir uma saudação especial a 5 mulheres que estiveram aqui recebendo suas chaves. Primeiro, a Eli Cleuse, a quem eu dei a chave, uma senhora que ficou viúva, morava numa situação difícil e agora é dona da sua casa. A Eliette, outra dona de casa, nos dois sentidos. Dona de casa porque segura a barra que nós conhecemos de cuidar dos filhos, de arrumar a casa, mas também agora ela é dona da casa. A Iracema, a Maria do Carmo. Eu queria também, a gente não pode deixar de saudar, e eu vou saudar o Jesus, saudando todos aqueles homens que também, junto com as suas mulheres, chegaram a esse sonho da casa própria. Ao fazer isso, eu quero saudar todos aqui do Amazonas que receberam sua casa própria. Saudar e cumprimentar. Mas, além disso, eu quero saudar aqueles que ainda vão receber. Porque tem muitos aqui que ainda vão receber. O que é bom nessa cerimônia e nessa festa, porque é uma festa, é isto. Primeiro, a casa própria é possível. Segundo, os brasileiros têm, e as brasileiras têm direito à casa própria. São essas duas coisas que nós estamos aqui, né? Nós estamos aqui comemorando. Agora eu queria continuar cumprimentando o nosso governador Omar Aziz. E também a grande mulher que tem junto a ele, a Nejma, que ajuda ele a ser um bom governador. Quero cumprimentar os ministros que hoje me acompanham aqui. O ministro Aguinaldo. Quero cumprimentar o ministro Aguinaldo das Cidades e o ministro Thomas Traumann, que é o ministro da Comunicação Social. O ministro que conta as coisas. Quero também dirigir um cumprimento a outro parceiro, que é o vice-governador José Melo. Queria cumprimentar uma pessoa que me ajuda muito, um amazonense que me ajuda muito, lá no Senado Federal. O meu líder, Eduardo Braga. Tem um outro senador que também é muito meu amigo e é aqui do Amazonas, senador Alfredo Nascimento. E a minha querida amiga, senadora Graziotin. Eu tenho a sorte, quero dizer isso para vocês, de ter três senadores, o meu líder de governo no Senado e mais dois senadores aqui do Amazonas que são meus grandes parceiros e que contribuíram muito para que a gente aprovasse o Minha Casa Minha Vida,
que hoje vocês estão aqui recebendo. Quero cumprimentar os deputados federais. O meu querido Prassiano, o Henrique Oliveira, a querida Rebeca e o Paulderney Avelino. Quero cumprimentar um parceiro, que é um parceiro que nós somos de posições diferentes, mas trabalhamos juntos. Eu quero cumprimentar o prefeito Arthur Vigílio. E para não deixar passar em branco, eu queria cumprimentar a Maria Goretti. Aqui no Amazonas, as duas primeiras damas têm um papel crucial. Uma ajuda o governador e a outra ajuda o prefeito. Cumprimentar o Jorge Hereda, presidente da Caixa. Quero cumprimentar também a Inês Magalhães, secretária nacional de Habitação. Cumprimentar o Júlio Eduardo dos Santos, secretário de Transporte e Mobilidade Urbana. Quero cumprimentar uma pessoa muito importante para todos aqueles que estão preocupados com a formação técnica e profissional e com o desenvolvimento da nossa indústria. O presidente da Confederação Nacional da Indústria, que nos honra hoje com a sua presença aqui no Amazonas, Robson Braga. Daqui a pouco nós vamos estar visitando o barco Escola Samaúma 2. Quero cumprimentar também os representantes dos movimentos sociais aqui presentes. Cristiane Teles do Amaral, da União Nacional de Moradia Popular. O Marco Silva, da Central dos Movimentos Populares. A Maria Lúcia da Silva Oliveira, da Confederação Nacional das Associações de Moradores. E a Neila dos Santos, do Movimento Nacional de Luta pela Moradia. Eu deixei, por último, o Ricardo da Direcional. A Direcional é a empresa responsável pela construção desses apartamentos e dessas casas. Eu queria agradecer ao Ricardo pela qualidade do trabalho que ele apresenta aqui. Muito obrigado, Ricardo. Levanta aí para o pessoal te ver. E queria cumprimentar os senhores jornalistas, os senhores fotógrafos e os senhores cinegrafistas. Vocês notaram que depois que eu dei para cumprimentar vocês, todo mundo começou a cumprimentar os cinegrafistas e os fotógrafos. Primeiro, eu quero dizer uma coisa para vocês. É a seguinte, antes de eu conquistar o título de presidenta da República, de primeira presidenta mulher do Brasil, eu recebi um título muito honroso. Naquela época era governador o nosso querido Eduardo Braga. A Assembleia Legislativa do Estado me deu um título muito honroso e que eu quero aqui dizer para vocês que é um título que muito me orgulha. Foi o primeiro título que eu recebi de cidadã de um estado, porque eu sou cidadã amazonense. Eu recebi antes de ser presidenta da República. Veja só vocês como é que isso é importante para mim.
E naquela época eu dizia, ninguém pode ser presidenta do Brasil, ninguém pode falar que conhece o Brasil sem conhecer a Amazônia e o estado do Amazonas. Talvez vocês que vivam aqui e que estão acostumados em ver a floresta, não sabem o que que foi para uma mineira nascida lá em Belo Horizonte, que depois morou lá no Rio Grande do Sul, sobrevoar 2 horas e meia de avião. A primeira vez que eu vi, eu fui visitar Urucu, fui visitar aquela instalação de gás que a Petrobras tem lá no meio da selva. Vocês não imaginam o que a gente sente quando a gente vê aquela quantidade de floresta e aquela quantidade de água, a imensidão e a força daquilo. E quero dizer para vocês que eu tenho imenso orgulho de ser presidente desse país, entre outras coisas, porque eu sou presidenta do povo do Amazonas, eu sou presidenta da Amazônia e represento essa floresta imensa. Nenhum presidente desse país pode ser um presidente de fato sem ter isso. E aí eu quero dizer que eu, além disso, recebi esse título fantástico que é ser cidadã do Amazonas. Mas eu queria dizer que eu estou aqui hoje nesse residencial. Esse residencial tem um nome fantástico: Viver Melhor. Viver Melhor, 1 e 2. Mas Viver Melhor é o nome que fala na alma da gente. Viver Melhor para cada um de nós, para a senhora que está ali, para a senhora que está aqui. E aí eu quero fazer uma constatação: nós mulheres agora estamos em todas. Quantidade de mulher que tem aqui é fantástica. Os homens também, companheiro, os homens também. Mas viver melhor tem um significado. Só tem um significado. O que é que todo mundo quer? Todo mundo quer uma casa para morar. Todo mundo quer. A primeira coisa que cada um de nós quer é uma casa para morar. Daí porque estar aqui hoje, eu vou falar de hoje, vou falar de agora, estar aqui entregando as chaves. Eu entreguei para algumas famílias, mas sei que os contratos foram assinados e as chaves serão entregues para 5.384 famílias. Olha, gente, dá uma imensa alegria no coração. Eu vou contar uma história para vocês. Uma história de como é que isso começou. Sabe como é que começou? Começou assim. Gente, lá em 2009, estava uma crise brava no mundo. Nós olhamos e falamos assim: para garantir um emprego no Brasil, nada melhor do que fazer casa. Fazer casa é gerar emprego. Fazer casa é dar um lar para cada brasileiro e para cada brasileiro. Aí, eu quero dizer para vocês que eu tenho muito orgulho de ter ajudado a construir esse programa. Porque esse programa é assim: a gente sabe que se a pessoa for querer comprar uma casa no mercado, ela vai pagar 48 ou 51 mil reais, por exemplo, para uma casa dessas. E aí? Aí eu quero saber como é que a gente paga uma casa de 50 mil reais se a gente ganha até 1.600 reais. Ah, não paga. Não tem jeito de pagar. Então, o que que o governo fez? E por isso que nós fazemos por partes. Nós vamos fazendo sempre por partes
cada vez mais um número maior de casas. E o que, que é isso? É o seguinte, nós pegamos o valor da casa quando a pessoa ganha até R$ 1.600 e pagamos uma parte do valor da casa. Por exemplo, se a casa é 50 mil, nós podemos pagar um pedaço grande da casa, algo como entre 45 mil e 48 mil, às vezes até um pouco mais, dependendo do caso. E aí, dividimos o resto em prestações, de tal forma que a prestação não pode ser superior a 10% da renda da pessoa. Isso permite que a pessoa pague muito menos do que pagava de aluguel. Nós perguntamos aqui para muita gente, quanto você pagava de aluguel? O pessoal disse, 320, 300, teve gente que disse 400. Então, 600, disse outro ali. E a pessoa vai pagar, em média, com Minha Casa Minha Vida, R$ 50 por mês. É isso que ela vai pagar para ter uma casa. E por que que o governo federal paga a diferença? Porque é obrigação do governo federal. Muita gente chega para mim e agradece. Tem de agradecer, não. Vou explicar por que não tem de agradecer. Porque esse dinheiro é dinheiro do povo brasileiro. De todo o povo brasileiro. E o dinheiro do povo brasileiro tem de voltar para onde? Para o povo brasileiro. É essa a regra do Minha Casa Minha Vida. É essa a ideia do Minha Casa Minha Vida. E aí eu quero dizer outra coisa para vocês. Uma das moças que recebeu aqui a casa própria, o governador perguntou para ela, e onde você morava antes? E ela disse, ah, eu não tinha endereço. Ah, eu não tinha endereço. Pensa essa frase. Ah, eu não tinha endereço. É um absurdo. Alguém não tem endereço. Essas casas todas têm endereço. Endereço é dignidade para as pessoas. É autoestima para cada um. Endereço é um direito de cada cidadão e de cada cidadã brasileira. Quero dizer para vocês, o lar é essencial para a gente criar filho, para a gente levar os amigos, para a gente criar a família. O lar é um momento fundamental da vida. Além disso, nos dá segurança para cada um de nós. Mas ele dá outra coisa também, dá cidadania, dá respeito próprio, dá o direito de ter endereço. Daí porque eu estou muito feliz de estar aqui. Junto com a chave, nós entregamos o cartão do Viver Melhor. O Viver Melhor é o seguinte, as pessoas têm que ganham menos, têm uma imensa dificuldade de ter crédito. Tem uma imensa dificuldade de entrar na loja, de pagar, comprar um equipamento e pagar uma prestação. Então, o Viver Melhor é isso. O Viver Melhor é o cartão que o governo oferece para aqueles do Minha Casa Minha Vida comprarem ou seus móveis, os móveis que não tem, ninguém vai comprar aquilo que já tem, porque é desperdício, mas para comprar os móveis e os eletrodomésticos, começando até por um computador para os filhos. No momento que a gente sabe a importância do computador para cada uma das famílias. E aí eu quero dizer para vocês, quando a pessoa recebe o cartão, ela não precisa sair correndo desesperada para comprar. Ela pode esperar com tranquilidade,
olhar os preços, porque as lojas que fizeram convênio com o governo, essas lojas são obrigadas a dar desconto. Então tem de olhar direitinho o preço para poder comprar bem, conversar com os familiares, conversar, discutir aí, comprar direitinho. Uma outra coisa eu quero falar para vocês. Nós, com esse programa Minha Casa Minha Vida, nós queremos progressivamente garantir que as pessoas tenham acesso à casa própria. Por isso, ninguém fica aqui, quem não recebeu dessa vez, não fica aqui todo nervoso, não vou ter, meu Deus, não precisa. Nós iremos continuar passo a passo com esse programa. Para vocês terem uma ideia, nós começamos com 1 milhão. 1 milhão, lá em 2009. Quando chegou em 2011, nós aumentamos para 2.750.000. Então, progressivamente, a coisa vai aumentando, vai melhorando e todo mundo vai poder ter sua casa própria. Primeiro por isso, mas também porque cada um aqui também se esforça, melhora o trabalho, estuda, ganha dinheiro e tem uma outra ajuda do governo, que é a faixa 2 e a faixa 3, que também tem um apoio do governo. Agora, eu queria falar sobre a minha última visita aqui. Eu fui lá na Ponte Estaiada. Participei da inauguração dessa Ponte Estaiada, que é um verdadeiro cartão postal aqui de Manaus. Mas agora eu estou aqui também para mais duas coisas. Primeiro, para anunciar uma melhoria no transporte, nos ônibus aqui da cidade. Em parceria com o nosso querido governador e em parceria com o nosso querido prefeito, com os dois, uma parte com um, uma parte com outros. Aqui no Amazonas nós vamos colocar, além do que já colocamos, mais 419,6 milhões de reais. E esses 419,6 milhões, eles vão ser investidos em corredores de ônibus. Corredor de ônibus é para quê? É para melhorar e tornar o trânsito mais rápido, fazer as pessoas chegar mais rápido, da sua casa para o trabalho, da sua casa para a escola, da sua casa para o lazer e voltar. Bom, com o governador, nós temos um projeto de 295 milhões para os corredores leste-oeste até o complexo dos franceses, como disse o ministro, e para a colônia Antônio Aleixo, Bola do São José. Com o prefeito, nós temos mais projetos. Nós temos 4 projetos, envolvendo também no mesmo valor aproximado, envolvendo as avenidas Constantino Neri, Torquato Tapajós, Marques Teixeira e Noel Núteus, é o primeiro. O segundo, Avenida Brasil, Coronel Teixeira e Boulevard Álvaro Maia. O terceiro, Avenida Altaz Mirim. E o quarto, nas avenidas Recife e Paraíba. Além desses projetos, nós temos esse navio, esse barco escola Samaúma. Eu quero dizer para vocês uma coisa, educação para o meu governo é uma das coisas prioritárias. Nós sabemos que as indústrias, a agricultura, os serviços querem trabalhadores capacitados. Por isso fizemos uma parceria com o pessoal da indústria, por exemplo, com a CNI. E a CNI, junto conosco,
ela oferece cursos técnicos. O Samaúma, que é aquela árvore que me mostraram, aquela imensa árvore, vai fazer também uma árvore imensa do conhecimento dos trabalhadores aqui dessa cidade. E daí porque eu digo a vocês que isso vai ser algo muito importante. Depois, eu vou visitar o estádio com o governador. E o governador me diz todos os dias que o estádio é o estádio daqui de Manaus, é o estádio mais bonito do Brasil. Eu vou lá tirar teima com o governador, ver se é mesmo. Vê se é mesmo. Depois eu conto para vocês no meu Twitter se é mesmo o estádio mais bonito do Brasil. Ô, gente, se eu contar que é, o resto das outras cidades vão ficar com uma raiva danada de mim. Então eu vou falar no ouvido do governador baixinho. Mas como o governador conta tudo, ele vai contar para vocês. Finalmente, eu quero dizer uma coisa. Eu disse para vocês, eu tenho esse orgulho de ser cidadã amazonense. Eu tenho esse orgulho de ser presidenta desse país. E eu tenho também esse orgulho de ver, em várias ocasiões, sem a gente esquecer os nossos queridos companheiros, filhos, maridos, avós, avós, primos, primos. Eu tenho um grande orgulho do que vem acontecendo com as mulheres no meu país. Quero dizer para vocês que esse orgulho, hoje eu estou com ele aqui pela quantidade de mulher que recebe a chave da casa própria. E aí, vou contar uma coisa final para vocês. Uma vez eu estava dizendo disso, do orgulho das mulheres, e uma companheira que era trabalhadora metalúrgica disse o seguinte: esse negócio da gente falar bem das mulheres e os homens não gostarem está errado, porque metade da população brasileira é de mulher. E a outra metade são nossos filhos. Então está tudo em casa. Nada melhor de estar tudo em casa quando a gente tem casas e apartamentos dessa qualidade aqui. Um abraço para cada uma, um beijo no coração. Eu não estou escutando o que o senhor quer que eu fale. E eu desejo a vocês toda a sorte no mundo nessas novas casas. Um beijão. E a presidenta Dilma Rousseff também vai visitar obras da Arena Amazônia, um dos 12 estádios da Copa do Mundo. Depois, ela vai fazer uma visita inaugural ao barco Escola Samaúma 2. É uma embarcação do Senai que vai levar educação profissional a municípios de difícil acesso do estado do Amazonas. E nós podemos voltar a qualquer momento com outras informações. Continue com a gente aqui na NBR, a TV do Governo Federal.